amigas e amigos da Full Power, Edu Bernasconi, direto do Las Vegas Convention Center, para mais uma cobertura de Sima Show. E é claro que eu estou aqui no stand da Ford, Ford Performance, com diversos acessórios para sua F-150 aí no Brasil, para o seu Mustang aí no Brasil. Você acredita que os caras vendem um track pack para o Mustang aqui? Você consegue colocar amortecedores especiais, barras estruturais, até um sistema de ajustes de cambagem para o seu Mustang aí, você compra na concessionária. E para a F-150, também diversos componentes estéticos e de performance, tudo mantendo a garantia do seu Ford. Quem sabe aí agora com a Ford Performance investindo no Brasil, nós vamos ter acesso a tudo isso nas concessionárias Ford do nosso país. Dá uma olhada o que tem aqui no Sima Show 2024 para o seu Ford. E no mesmo pavilhão que está a Ford Performance, tem também os carros de overland, os carros de expedição, motorhomes, carros 4x4 com barracas e também as empresas de película. É inacreditável como a cada ano esse segmento cresce aqui nos Estados Unidos, os investimentos são cada vez maiores e os carros cada vez mais animais também. Dá uma olhada aqui na área da Alomar, por exemplo, tem Ferrari para tudo quanto é lado, Lamborghini. Então, não é? A Alomar tem aí também as marcas Santec, a própria marca Alomar, tem película de vidro, película de proteção de carroceria, os PPF que a gente conhece aí no Brasil. E tem também a área da 3M, que o Luiz Alemão da Look Film está fazendo um trabalho aqui para 3M. Então, diversas marcas, Avery Dennison fazendo treinamentos durante o Sima Show aqui em Las Vegas. O segmento está crescendo muito aqui nos Estados Unidos e aí no Brasil também a gente vê a Altac crescendo cada vez mais, participando do nosso Festival Interlagos com diversas ações e ativações. Tem a Imprimax, várias marcas aí no Brasil de envelopamento, película de PPF e película para vidro também. Aqui no Sima estão muito bem representados. E agora no Central Hall, o pavilhão central, tem os carros mais clássicos do mercado americano, todos eles pintados e com customizações e preparações animais. Dá uma olhada nesses dois Buicks, se liga! We'll be right back.
E mais uma vez, esse ano foram mais de 150 mil visitantes, mais de 2 mil carros expostos aqui no Las Vegas Convention Center. E agora é sentir saudade até o ano que vem. Final do ano, viradinha de outubro para novembro de 2025, tem mais Sima Show no Las Vegas Convention Center. A gente se vê em breve. Valeu, Zaz. Forte abraço.